que maravilha de cenário, né? A tardinha, domingo à tarde em Santa Maria, aqui no Praça Nova, mas aonde? De Parque. Aliás, uma bela festa que eles pensaram há pouco tempo e já está acontecendo. White Party, meu querido Aziz, tudo bem contigo? Vai, é bela festa, hein? De Parque sempre inovando. Quanto tempo de Parque aqui já, recentemente? A gente abriu dia 31 de novembro. Primeiramente, obrigado pela tua vinda. A gente abriu dia 31 de novembro, que tu estivesse aqui. E a gente está sempre tentando trazer, com essa troca, a gente teve a possibilidade também de fazer essas baladinhas e acrescentar no nosso portfólio algumas coisas. E o nosso sonho era ter alguma coisa no final da tarde, assim como a gente de domingo, assim como a gente tem no Freguesia. Há um ano a gente faz, de 15 em 15 dias, a tardezinha lá. E aí o White Park surgiu. Para também nos intervalos que acontece lá na nossa outra casa, uma festa aqui. Eu acho que a galera curtiu. Eu acho que curtiu, é cedo ainda, 8 horas, isso aqui recém está começando. Mas eu tenho vindo aqui em algumas noites, de terça, quarta, já agora, semana passada, sempre, todas as noites, tem um cardápio, digamos, diferente e sempre bombando. Como é que vocês estão percebendo? Está acima das expectativas do que vocês previam? A nossa troca, a gente tem uma grande parceria com o Hotel Itaimbé, mas a troca era dar um pouquinho mais de liberdade para a gente acabar fazendo as coisas que a gente tinha no papel, mas pela logística do bar a gente não conseguia. Então, além de todos os nossos projetos semanais, que todo mundo sabe muito bem, é só acompanhar nas redes, a gente começou a fazer essas baladas, que a gente pode botar um som mais alto, stand-up. É uma parada que a gente tinha um sonho muito, mas muito antigo de fazer. Começa agora, na próxima semana. A gente vai receber o Alorino, o Rafael Rita e Lucas Sampaio. Os caras vão pra Curitiba, São Paulo. Os caras são fantásticos, assim, são uma agenda bem corrida. E a gente conseguiu colocar aqui. Além de inúmeras coisas que vão surgir. Então, na verdade, a troca. E como a gente fez um bar do zero, a gente consegue ter mais possibilidades, trazer mais coisas que acontecem nos grandes centros. E eu tô feliz da vida, cara. Eu também, aliás. Um momento como esse, a tardinha aqui, gente saindo das compras, vem aqui, gente participando. Até que horas, assim, eu tenho uma previsão de uma festa como essa aqui hoje? Até que horas, tem limite ou não? Aqui no shopping não tem limite. A gente começa cedo já pra ir puxando a galera, tá vendo a chegada de todo mundo. E aí você ainda na primeira, estamos na primeira DJ, depois tem a banda, depois volta o DJ de novo. E é assim que vai continuar. Mas essa é uma, hoje é domingo. Previsão para outros domingos fazer isso? A gente já reservou as datas com o pessoal das bandas e dos DJs, já pra gente, de 15 em 15 dias, largar esse evento aí. Meu querido, prazer te ver de novo aqui, sucesso. E aqui, ó, White Party de Parque aqui no Praça Nova. Vamos dar uma circulada aí pra ver o que tá acontecendo. Diga aí. E a gente precisa da nossa festa, né? Vai rolar. Vai a rolar. Nossa festa que vai rolar esse ano ainda. Aquela? É, a gente quer fazer uma baladinha aí. Tá. White Party aqui, de Parque, rolando domingo à tarde. Aliás, domingo também é dia de festa. Aliás, todos os dias é dia de festa. E quando se fala em festa, pô, há quanto tempo que eu não vejo vocês aqui? Tudo bem, gurizada? Tudo bem, mais uma vez. Pedrinho Filho, Lipe Oliveira e hoje com o Fábio Pileco aí. Assim. O pessoal conhece esse grupo há quanto tempo já? Olha, a Vibe Tri, na verdade, tinha um outro nome, que é a primeira formação já há 4 anos. Há 2 anos é a Vibe Tri com a proposta mais pop, né? E aí a gente começou a trabalhar com essa nova formação, essa nova proposta, e hoje estamos trabalhando muito com eventos de formatura, casamentos e baladas. Um show bem completo. Mas a Vibe Tri inclui o que que é? Além de vocal, quais são os instrumentos, como é que é a pegada? Bom, a gente trabalha com a batida eletrônica, então toda a música ela vem do DJ, né? Eu entro com a parte da percussão,
E o Pedrinho vem com teclado, guitarra, gaita de boca. Então é uma mistura de ritmos, de elementos que forma essa coisa diferente que a gente apresenta pro público. E como é que é assim, ó, vocês, como é que vocês se organizam na hora da batida? Como é que é a organização, o preparo, ensaio, tem tudo isso? Não, claro, tem sim. É que a gente se conhece há tempos também, né? Então, em cima do palco a gente se olha e escolhe ali, decide, a interação é plena. Interação é 100%. Com nós e com o público também. Como é que vocês percebem, como é que essa interação com o público? Na verdade, eu junto com os guris, a gente tem uma... A gente sempre faz um levantamento do clima na festa. Nós nunca subimos o palco com um set. O set é a lista de música. Nós não temos repertório. As músicas vão ser tocadas na ordem que a gente achar que o pessoal vai gostar e vai curtir. Então, a gente começa com... Pode começar com uma música eletrônica, uma coisinha mais light. Daqui a um pouco eu vejo que o pessoal tá querendo um funkzinho, um sertanejinho. Voltamos na eletrônica e vamos brincando com os estilos. E quem manda na festa é o público. É o público. E a gente vai comandando a vibe. Bom, hoje aqui uma vibe, todo mundo de branco, white, party. Como é que vocês estão vendo essa possibilidade que tá surgindo aqui nos domingos à tarde, hein? Muito legal. Desde quando o Ziso entrou em contato, assim, eu vi que tinha potencial. Porque é uma festa onde tem, a gente, se tu olhar aí na volta, vai ver muita gente que não sai e gosta desse tipo de evento. É um horário diferente. Um horário bom, um horário que todo mundo tá encerrando o fim de semana ali pra curtir um som legal, uma vibe tri. Encerrando alguns, começando outros. É verdade. E a gente vai pra fechar os fins de semana com chave de ouro, né? Sucesso pra vocês, sucesso pra vocês, um grande abraço. Obrigado. Boa festa. Meu amigo. Sempre um prazer ver o amigo. Feliz ano novo! E a festa rolando aqui no The Park White Party, hoje, domingo à tarde, sensacional. Falo com ele aqui, o John da Maestro 1, tudo bem contigo? Maestro 1, pessoal, sabe o que é, meu caro John? Prazer estar falando contigo, né, Azar, mais uma vez. A Maestro 1 hoje é uma empresa que faz eventos, enfim, e cuida da carreira do Douglas Braga também, que é um dos artistas aí que tá bombando, né, na cena sertaneja no estado do Rio Grande do Sul. Aliás, já depois de alguns meses agradecendo, que a gente já agradeceu uma vez a presença dele lá no Azar e Elas, que adoraram. Foi uma baita festa, né? Graças a Deus deu tudo certo. Foi um prazer participar daquela festa. Pro Douglas também tenho certeza que foi muito gratificante fazer parte daquele evento. E é isso aí, a gente vamos tocando aí, 2018, né? Como é que é cuidar da carreira de alguém assim? Quando a gente, uau, o cara cuida da carreira do fulano e tal, a gente pensa de cara em grandes centros. São Paulo, Rio, sei lá o quê, aqueles pessoal globais, não sei o quê. E daqui a pouco... Pessoas com qualidade, com tudo que temos aqui na área, com uma expressão como está tendo ele. Como é, quais são os desafios, quais são as estratégias, assim, em termos locais, regionais? É bem difícil, né, manter um artista sempre em ascensão. O Douglas ganhou o concurso, né, e logo que ele ganhou o concurso, nós pegamos e começamos... Desde a segunda etapa dele, na verdade, que ele participou, a gente já pegou a gestão do concurso. Então a gente começou... Tá difícil, né? Então a gente começou a lidar com a carreira dele, né? E tomar par de tudo que estava acontecendo dele lá em São Paulo quando ele ia gravar os programas. Então a gente... Desde então a gente traçou uma estratégia para que logo após que ele ganhasse o concurso, a gente pudesse colher os frutos, né, desse concurso que ele foi campeão. Campeão, né? Graças a Deus ele foi campeão no concurso. E para também que a gente pudesse não manter ele tão vinculado ao concurso, que ele conseguisse, né, prosperar.
recuperar uma carreira, né, solo por conta própria. Então a gente vem trabalhando em cima disso, né, da carreira do Douglas Braga, para que ele possa, né, cada vez mais ser lembrado pelo que ele faz em cima do palco e não... Quem determina é o público, né? Exato, exatamente. E... quer ou não quer? Exato, então a gente tá fazendo esse trabalho e graças a Deus o trabalho tá indo bem, né? A gente tá conseguindo colher bons frutos com o Douglas Braga como artista Douglas Braga e não como vencedor do concurso. Ah, interessante. E fora ele, você tem mais alguma outra, alguns outros palcos? Como é que é o teu trabalho? A gente, na verdade, a Maestro 1 hoje, ela é uma agência, né? E também a gente lida com empresas, com festas corporativas, com formaturas, né? A gente tem toda essa assessoria, a gente cuida toda dessa parte de, por exemplo, uma festa corporativa de empresas de final de ano, a gente, com maior facilidade, a gente, né, toma conta desse tipo de evento, né? Então, hoje a Maestro 1, ela é uma empresa 360. Se a tua empresa necessita de uma logomarca, necessita de um plano estratégico para que possa se inserir no mercado de uma forma diferente, a Maestro 1 tem. Meu caro, hoje nós estamos aqui na White Party no The Park e a coisa está rolando. Prazer te ver, um grande abraço para vocês mais uma vez, obrigado. Azar, o prazer é sempre meu falar contigo. Obrigado pelas parcerias de sempre e sucesso aí 2018 para todo mundo, para todos nós e vocês também aí. Um abraço. White Party no The Park, rolando todo mundo de branco. E tem muita gente de branco aqui com motivos, eu acho que interessantíssimos para falar, né, galera? Tudo bem com você? O ano começou bem, começamos de branco e tem mais branco, mais coisa pra gente fazer com branco. Com certeza, né? É começar o ano pensando novo. Ano novo, vida nova, pensamento novo. E esse é o motivo da campanha. Poder falar sobre os nossos sentimentos, nossas emoções, como é que eu me relaciono com o meu colega, como é que eu me relaciono na minha família. Então essas são ações que vão começar a acontecer a partir desse ano aqui em Santa Maria. Bom, mas vamos explicar o que vocês estão fazendo. Eu cheguei agora, eu vi vocês também aqui falando, uma campanha para... É uma campanha para mobilizar toda a população, né, para falar sobre as emoções, falar sobre saúde mental, saúde emocional, psicoeducação, né, e é um trabalho social, um trabalho comunitário que vai se expandir por todo o nosso Brasil. Já está se expandindo. Bom, mas isso não é só janeiro, quer dizer, começa a campanha agora, é uma campanha que é todo dia. É, pro dia todo, pro ano inteiro. Então hoje estamos fazendo essa abertura, mas é um trabalho para todo ano. Como é que procede isso, quem não está nos ouvindo aí, como é que participa? Então, como ele é um trabalho, né, totalmente social, todo mundo pode participar. Então a gente está fazendo ações quarta-feira, nós vamos estar na praça, Saldanha Marinho, entregando panfleto, fazendo um acolhimento para a comunidade e aí levando essas ações em todos os lugares, nas escolas, nas empresas, dentro das famílias, onde tiver pessoas, nós vamos estar levando material. Vamos repetir então o nome e o motivo da campanha para o pessoal que está nos assistindo aí. Não entendi. Vamos repetir como é que é o nome da campanha e ao que veio. É campanha Janeiro Branco, quem cuida da mente, cuida da vida. Participem aqui, ó, todo mundo de branco, é o White Party no The Park. Prazer, sucesso. Obrigada, pra todos nós. Feliz ano novo. Igualmente. White Party aqui no The Park, no Praça Nova. Olha só quem eu encontro, aliás, é um prazer. Quando eu falava com ela algum tempo atrás, ela falava assim: azar, eu vou parar. Parou, aí retornou. Ô, Juliana Druzian, que bom te ver, comandando. Tudo bem contigo? Tudo ótimo, graças a Deus. Pois é, eu ia parar, mas não deu. Chegou a parar um pouquinho. Eu parei, fiquei 3 anos
quanto? 3 anos sem tocar. E aí o The Park me buscou de volta e me colocou pra trabalhar. Mas não deu. Eu já te dizia na época, te incentivava, não, mas calma lá, né? Mas aí essa parada, tu, o que que resolveu? Na verdade foram vários fatores, né, Zara? Aí tava decidido, não vou mais tocar, não vou mais trabalhar na noite. Mas não tem como, né? A família inteira trabalha com isso, com eventos, com festas, eu tento escapar. E não adianta, daí o pessoal vem, Juliana, quando é que tu vai voltar? Tu vai tocar uma festa pra gente. Aí eu vou indo aos pouquinhos, é, vamos ver. Uma só. Não dá pra escapar. Não consigo, gente, não consigo. Como é que tá te sentindo agora? E hoje um dia sim, uma festinha legal, que a tardinha já é noite, mas... É assim, ó, a proposta com o The Park, a gente fez um projeto nas quartas-feiras. E aí a gente entra com o samba rock depois. Eu faço abertura, faço intervalo e finalizo a noite no The Park todas as quartas-feiras. Pessoal, venham, conferir, tá muito legal. E depois agora mais propostas vieram, né? E eu não tive como fugir. Que bom te ver, prazer te ver de volta novamente. Aliás, sempre é um prazer te ver, de qualquer maneira. E que tu tenha sempre aquele sucesso que você sempre fez. E continue alegrando a gente. Ai, obrigada, obrigada a todos, obrigada, Zari. É muito gostoso estar de volta. Aquela sensação a gente nunca perde. Na verdade, por ter parado, eu nunca deixei de amar o que eu fazia. Mas teve outras coisas por trás aí. Mas o que é forte traz a gente, puxa de volta, né? Agora, festa, beijo pra ti. Feliz ano novo pra todo mundo. Igualmente, pra todos nós, né? Sucesso, The Park aqui, ó. Venham pra cá que vale a pena. Beijo pra ti.